Oi, gente, eu tô aqui com o presidente da Fundação Padre Albino, doutor Amarante, e a gente veio fazer a entrega da doação que todos vocês participaram da campanha do HCC, que é o Hospital de Câncer de Catanduva. Ele vai falar um pouquinho para vocês do HCC Catanduva e como vocês podem ajudar na doação. Em primeiro lugar, eu quero agradecer muito a colaboração da PIUCA, né, para o Hospital de Câncer de Catanduva. Como todos vocês sabem, já acompanharam pela mídia. Colocamos essa campanha na mídia e contamos muito com a colaboração da sociedade. Então, para nós hoje, é um orgulho muito grande, uma satisfação, uma alegria muito grande estar recebendo aqui o cheque de 6.500 da PIUCA, né? Muito obrigado a todos, espero que todos continuem realmente colaborando. O Hospital de Câncer de Catanduva é uma realidade. Estamos muito próximos de colocar a radioterapia em funcionamento. Acreditem. Agora eu tô aqui com a Angélica, ela é gerente de captação de recursos do HCC Catanduva e ela veio nos trazer aqui para estar conhecendo essa nova unidade, né, que é de radioterapia, e ela estava me explicando um pouquinho de tudo que está sendo feito. E eu queria muito agradecer todas vocês, nossas clientes, parceiras, nossos colaboradores que abraçaram realmente essa campanha e que estão ajudando o Hospital do Câncer de Catanduva a finalizar esse projeto incrível. A Angélica vai contar um pouquinho para vocês, meninas, o que está sendo feito aqui em Catanduva, para vocês entenderem como vocês ajudaram a gente, né? Então, hoje nós estamos aqui no complexo de radioterapia. Esse complexo vai atender de 100 a 120 pacientes de Catanduva em região para o tratamento da radioterapia. E contamos com a ajuda de todos para poder finalizar a obra, né? Porque, como vocês estão vendo, falta bem pouquinho para finalizar a obra, mas a gente precisa da ajuda de todos. Gostaria de agradecer a PIUCA, né? Agradecer a todas vocês que compraram a joia linda, né? Acredito que vocês estão muito felizes com a joia e também por colaborar com a gente. Aproveitar que a campanha foi um sucesso, né? Nós estamos pedindo, né, para Ana Flávia retornar com a joia, porque está tendo bastante pedido e a gente precisa, né? Porque a joia é linda, muito linda, e a gente quer que volte. Meninas, e agora a gente está aqui na entrada principal, né, da unidade de radioterapia. E como a Angélica falou, em breve a gente vai ter mais campanhas, o pessoal está pedindo e a gente está muito grata de poder ajudar ainda mais o HCC, que é o Hospital de Câncer Catanduva. E só para finalizar, faltam 2 milhões que eles acabaram de falar para a gente para finalizar as obras. E vocês todos do Brasil todo podem doar através do abracehcc.com.br.